Jorgina Rodrigues revela presentes de do aniversário. Obrigada, família. Jorgina Rodrigues celebrou o seu 29, ó sobrescrito aniversário na sexta-feira, dia 27 de janeiro. A companheira de Cristiano Ronaldo recorreu ao seu Instagram esta segunda-feira, dia 30 de janeiro, para mostrar os seus presentes. Nas imagens partilhadas é possível observar que a modelo recebeu 7 pares de sapatos de luxo, incluindo umas botas. Obrigada, família. Os meus sapatos favoritos do mundo, escreveu na legenda. O calçado é da marca favorita da modelo, Le Sila, e cada par custa entre os 308 e os 988 euros. Percorra a galeria acima e veja as fotos dos sapatos de Gio. A namorada de Cristiano Ronaldo, que já se habituou aos luxos extravagantes que esta nova vida lhe pode proporcionar, festejou o seu aniversário com toda a pompa e circunstância. O dia foi passado em Riad, na companhia de Cristiano Ronaldo e dos 5 filhos, mas também de alguns amigos, da irmã, Ivana, e do cunhado, Carlos Garcia, que viajaram de propósito para a Arábia Saudita para marcar presença no aniversário da modelo. A viver uma fase feliz a nível pessoal e profissional, até porque está prestes a estrear a nova temporada da sua série. Gio quis festejar em grande. Por isso, à noite, o grupo foi jantar a um restaurante e luxo e excentricidade não faltaram. A decoração do espaço, reservado para a festa de Jorgina, primou pela elegância e sofisticação. Algumas paredes foram forradas com fotografias de Jorgina e o menu também tinha uma imagem da modelo. Foi também criada uma parede de plumas e alguns apontamentos com flores. O bolo era todo branco, com 3 andares. Para a ocasião, Jorgina Rodrigues usou um vestido branco justo, e a restante família também tinha um guarda-roupa a combinar, todos em tons de branco e preto. À chegada ao local do jantar, foram muitos os fãs que aguardavam a família. Veja o vídeo na galeria partilhado por fãs. Também o cunhado de Gio, Carlos Garcia, partilhou algumas imagens da noite de festa. Percorra a galeria e veja pormenores da festa.